escola nasceu como escola proletária de Meriti. Depois se transformou em escola regional de Meriti. Depois, escola Dr. Álvaro Alberto. E no final das contas, ela era conhecida pelo apelido Mate Coangu. Tudo que existe dentro desta escola reflete o gosto e a figura de Dona Armanda. Vamos entrar na nossa escola regional de Meriti. Olha que maravilha! Gente, tá tudo que parecido com Mate Coangu. Eva Agitadora. A União Feminina é um disfarce do Partido Comunista, diz o ministro da Justiça. Meus queridos alunos, não há de custar muito a chegar o dia em que vocês vão me ver de novo. Enquanto esse dia não chega, quero ter a certeza de que vocês se lembram de mim.